esquecer de insectoide? Claro! O que é que pode dar errado? Calada! Como seus pés fedidos vão caber nessa pranchinha? Truque fedido! Te vejo lá embaixo, Gwen! Ah, isso até que foi bem esperto. Ah, é isso aí! Eu consigo! Hora do impulso! Tô passando! Cuidado! Ai, desculpa! Talvez não tenha sido uma boa ideia! A sua sorte é que o Ski é melhor que você. Bota essa na minha pasta de coisas que eu tenho que melhorar. Ai, essa pasta já tá lotada. Ei! É assim que você agradece por te salvar? Da próxima vez vai ter que fazer melhor. Se os dois já acabaram com a palhaçada, acho que vão achar essa parte da montanha muito interessante. Trouxe vocês aqui pra verem isso e ouvirem. Show! Shhh! Não se pode falar muito alto aqui. Ah! É a garganta do eco. Pelo visto, a acústica é tão perfeita que o sussurro é ouvido por quilômetros na montanha. Pode crer! Dá pra ouvir o festival rolando lá embaixo. Você é demais! Obrigada. É o chapéu, não é? Bom, viemos, esquiamos e ecoamos. Hora da música. Acho que eu vou descer a jato no lindo Expresso Diamante Negro. Essa rampa é pra profissionais. Ué, se ele consegue, eu consigo. Quem acredita que a música muda o mundo? Eu acredito. Até que eu tava indo muito bem até aqui. Acho que eu devia ter descido pela rampa do coelho. Não podem botar a música tão alto assim. É perigoso. Abaixem isso, por favor. Ei, você mandou não gritar. Enfim, o insectoide resolve isso. De novo. Ah, você pode ser melhor com outro herói. Relaxa, prima. Eu já pensei em tudo. Mais fedido ainda! É, isso com certeza! Jura? Dobra o joelho, coelhinho! Eu acho que eu tô muito, muito mal nisso! De nada. Viu só? Como uma casquinha de sorvete. Nada mal. Já te vi fazer melhor, mas nada mal. Podem causar outra avalanche com aquele barulho. Você tem que voar pra lá e mandar os jovens abaixarem logo. Ah, vovô, tá parecendo um vovô. Vocês precisam abaixar a música. Eu já tô indo lá. Que sério. Sim, desceitos. Alegrem-se como se fosse o fim do mundo. Porque pode ser... Esse DJ não trabalha de graça. Eu exijo $1 bilhão até o fim do meu show. Senão, as batidas vão botar tudo abaixo, bem em cima de todos vocês. O tempo está passando, congelados.